Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Hugo Ribeiro aqui do canal. Se é a primeira vez sua por aqui, bem-vindo. Peço que você compartilhe o que gostar, curta, deixe comentários para que a gente possa enriquecer o debate. Nesse canal nós vamos falar um pouco sobre segurança diferente, segurança 2, HOP, que é o Human Organizational Performance, como implementá-los nas empresas, as diferenças que eles têm da visão tradicional, que também será abordada em alguns momentos, e que vocês possam principalmente me ajudar a enriquecer o debate, trazer pessoas inteligentes para a gente conversar, de modo que a gente possa fazer nossas empresas cada vez mais seguras e operacionalmente viáveis aí para que o nosso país consiga evoluir. Um abraço, bem-vindos, conto com vocês.